Quatro carros coloridos. Veja, os carros coloridos estão arrumando o parquinho. O carro vermelho está recolhendo os papéis com o balde. O carro azul está varrendo a gangorra e esfregando-a. O carro verde está recolhendo os cubos coloridos. O carro amarelo está colocando as bolas de futebol na cesta. Bom trabalho, carros coloridos! Agora vocês já podem ir brincar. Os carros coloridos estão se divertindo muito na piscina de bolinhas. Oh, o que vocês viram, carros? É uma grande piscina rosa e tem ainda mais bolinhas. Para chegar até lá, os carros precisam subir nos quadrados da sua cor. Oh, o carro amarelo pulou no quadrado vermelho. Ele terá que voltar para o começo. Bom trabalho! Alcance seus amigos, carro amarelo! Que piscina de bolinhas funda! O carro vermelho se afogou nas bolinhas. Pegue os quadrados multicoloridos para atravessar a piscina de bolinhas. Veja, o carro verde perdeu o remo. O carro está conseguindo remar com as rodas traseiras. Que rampa alta! Vocês estão prontos? Então, vamos lá! As bolinhas estão voando em todas as direções. E os carros coloridos estão se divertindo na piscina de bolinhas. Foi um grande dia!